Dá tempo aqui, meu diretor, recado, telespectador? Vamos lá, boa! Gilozinho frito? Aí eu tô dentro, aí. Quê? Você não sabe o que é bom, não, rapaz. Boa tarde, Nico. Sou o Thiago, pai da Alice e do Miguel, e esposo da Alcilene. Somos de Patinga e gostamos demais do seu programa. Nico, você gosta de giló frito demais da conta? Eu tenho bom gosto, rapaz. Eu tenho criação. Ó, aí sim, hein? Gilozinho fritinho empanado ainda, papai. Ah, Lamonier. Você não sabe o que é bom, não. Olha lá, o Gabigol. Qual é? Vazou também. Valeu, Tiagão. É, eu vou aparecer aí, moço, no Vale do Aço aí. Nós vamos comer esse gilozinho frito aí. Boa tarde, Nico. E para todos da sua equipe. Adoro o seu programa, viu? Você anota mais que mil. Mais que mil. Mil e um. Estou participando pela primeira vez. Ó... Tapete vermelho aí pra ela, então, ai. Mas todos os dias você está na minha casa, viu? Vou. Na casa dela todo dia, falou lá. Mas todos os dias você está na minha casa. Na televisão, Lamoni, eu entro na casa de um tanto de gente. Eu não tô indo na sua casa agora, telespectador? Aí, viu? Tô lá com todo mundo. Que Deus abençoe todos vocês no programa. Eu me chamo André Torres e moro em Patinga, bairro Canaã. Viva o Canaã, tem amigos em Canaã. Alô, Adonias, mega tecladista, essa é fera. Eu vou aparecer no Canaã, André, vamos fazer contato aí. Boa tarde, Nico, sou a Socorro de Patinga, bairro Betânia, te assisto todos os dias. Que Deus abençoe essa sua alegria. E olha que hoje eu tô amargurado aqui por dentro. Com ela você nos ajuda, nos animando. É, eu perdi um grande amigo, vou sepultar ele daqui a pouco, né? Boa tarde, Nico, eu e meu filho Alisson. Alisson Bruno, assistimos seu programa todos os dias. Um abraço para você e toda a sua equipe. Seu programa está de parabéns. Meu nome é Ana Soares. Ana Soares, um beijão para você, viu? Oi, Nico, sou a Fátima de Patinga. Assisto o seu programa sempre que posso. Sou vó de duas bonequinhas gêmeas, Nicole e Natália, de 1 ano e 9 meses. Nico, manda beijo para elas e pro meu filho Tainã, de 10 anos. Tainã tá beijado e as bonequinhas, Nicole e Natália, netinhas gêmeas da vovó. Que sorte, hein, vovó? Boa tarde, Nico. Estamos aqui no bairro São Raimundo. É, Letícia e Caleb. Manda um alô pra minha mãe que mora no... no Atalaia, seria? Ou em Ataleia? Ataleia é a cidade. Atalaia é o bairro. Uma... Ataleia, na cidade é Ataleia, né? Ah, porque eles falam assim, você vai lá no Coroaci? Eles falam assim... Você vai lá no Santa Efigênia, lá no Gonzaga? Você vai lá no Ataleia? Aí, tá certo, tá certo, tá certo, tá certo. Um beijo pra você, Maria. Um beijo pra sua família querida aí. Boa tarde, Nico. Tudo bem com vocês por aí? Tudo jóia. Manda um parabéns pra mim. Ontem foi meu aniversário. Tô gripada, mas tô bem. Você é mil. Margarete, pelo amor de Deus, larga essa gripe, hein, Margarete? Vai dar tudo certo pra você aí. Parabéns. Passar o aniversário gripada é frio, hein? Olá, amigo Nico, boa tarde. Quero mandar um beijo pra minha filha Yasmin Vitória. Sou a Silene de Alpercata. Silene, um beijo pra Yasmin Vitória. Boa tarde, Nicomédia. Sou a Sueli. Manda um abraço pra Dona Maria do Alto do Sossego. Ela é minha mãe e te assiste todos os dias. Deixa ela sossegada aí, né? Nico, realmente, o seu programa é nota mil. Não tem outro igual. Ah! Com essa mensagem, ah, eu volto só amanhã.